Floresta ailaran la osdate hanesang aihung ida mebe floresta mos mak ekosistema aihoris nebe suporta biodiversidade, regula ciclus B, asa erai bokur no sustenta produtividade agrícola. Atu hasaya consciência global com o papel importante floresta ba itanya ecologia ambiente no economia ou de fomores lor-lorong, aturu ligação essencial entre ailaran, segurança aihang, nutrição no meio subsistência no sustentável. Política no governo, período 2023-2028, continua a modernizar reflorestação, foco para programa agrofloresta e a área crítica sira por recuperar fali condição rai. Kita tem kata kita ni área floresta e a território Timor-Leste né hamoto 879.130 hectares. Susi total área floresta neve macanesaia e está atinge por volta 58% área floresta neve cobre área floresta e a terrestre nela. Então neve macanesa objetivo principal neve macanesaia e no governo constitucional né e está na fase continua e for proteção no conservação vai também a área sira neve maca área floresta neve macanesaia o dinheiro bele for sustentabilidade para desenvolvimento nacional neve macanesa governo halau teu ita área 46 área protegida neve macanesaia ita 44 área protegida neve macanesaia Timor-Leste toma nomos ita 2 área protegida marina neve macanesaia e área sirane nessa sai nessa área patrimônio estado neve macanesaia ita na fati protege e conserva o dinheiro bele por sustentabilidade para desenvolvimento nacional no mos bele abambairua ita bele desenvolve sai de aklutan bele sai nessa fati ba ecoturismo e fati nessa ba a sector turismo neve macanesaia e a área protegida sirane mosita a patrimônio estado neve macanesa saia nessa fatin guerrilheiro sira neve macanesaia e também nessa objeto ida neve ma potência lá lima para ita desenvolve saia nessa atrai baitania turista sira neve macanesaia além da área protegida né ita mosia e a Parque Nacional, ita Parque Nacional Nino Kuni Santana, neve macanesaia município Lautem, e a neve por volta nessa 200.000 hectares, neve rusi terrestre no marinemian, e ita espera kata desenvolvimento Parque Nacional, né, Laos de Paraiane, mas ita na fatin continua insa prato bele, cria na fatin cria condições neve macanesa ia nível for rendimento abambairua se bo for ba itania comunidade rasi nomos bo vai tama receita ba estado. Ministério Agricultura, Pecuária, Pesca no Floresta, Lihusi Secretário Estado Floresta, Direção-Geral Floresta, e a compromisso atu continua serviço hamutu com parceiro desenvolvimento hanesan Coica no projeto Asia Forest, cooperação a foco, continua a reflorestação no agroflorestal, onde protege e tem recursos naturais, biodiversidade, segurança aihan, no B e a Timor-Leste.
E além da nemoso ita na fatin halau reflorestação para área crítica sira nebe makanesa ia. Anenta ita serviço a moto ko asia forest cooperação a foco nebe makanesa halau reabilitação no reflorestação ia balak manatutu hamutu 130 hectares nebe makanesa ia projeto nene anessa cooperação serviço entre Ministério da Agricultura, Pecuária, Pesca e Floresta, muito com o Secretário de Estado de Floresta, Direção-Geral Floresta, neve maka nia acordo nesse halo durante Tinantulo e cooperação nidane ita continua a meeting para tu bele serviço muito com a foco idane para o de bele recupera fila fala itania condições raisira neve maka nessa marante teves. Além de projeto 130 hectares ya município Manatutu, estamos ya projeto ida natural regeneração atau sucesso alam, neve maka 20 hectares, neve maka nessa halau ya município Ileu, ida nessa faz parte usi projeto afoconia nutu. Também maka wanoin atingimento sira neve maka nessa ita halau entre governo como so itania parceiro sira nebe makane saya. Mosita a cooperação serviço a moto com o governo Timor-Leste, a moto com Liliu e a Ministério da Agricultura, Liliu e a Direção-Geral Floresta, a cooperação no Coica, nebe maka nessa projeto idane, nessa recuperação filafalia, nessa reflorestação, vai estar na área crítica sira, nomos e a município Manatutu, nomos e a município Viqueque, e a município Manatutu nene ita se halo onsa hari Centro Informação para Floresta e a município Manatutu e nomos hari Centro Viveiros Permanente e a município Manatutu nomos o insana fati capacita no facilita e tem funcionário sira o de bele asa sira nia capacidade no habilidade o conhecimento com a desenvolvimento do setor floresta e projeto ne minha duração Tinanen até Tinanhitu, Nyalara, e Hahu si 2026 até 2033 Nyalara. Conservação atau proteção floresta hori for benefício para ecologia, economia no social e para a comunidade rural. Garantia kata setor floresta e Timor-Leste bele contribui na fating moris dia povo nian batempo naru. Além da nemos itaya plantação indústria, neve makanesa itaya plantação indústria ya município Covalima, nomos ya município Viqueque e a município Covalima por volta de 7.000 hectares plantação indústria neve makanesa ia nomos ya Viqueque itahahu desenvolve plantação ai comercial sira o dinune abambairua todo tempo neve mak determina itaya ia espécies neve makanesa bele sustenta itania matérias-primas sira nebe makanesa e haraila. E além da nemos itaya plantação ai nativa nessa plantação sândalo nebe makia ai dabaleten hamutu atusida hituno de 5 hectares e plantação nidane ita tinan governo liu si Direção-Geral Floresta continua na fati
alô manutenção ba sândalo ba Icameli dane dunine to 25 anos mais ita nia plantação na Icameli ne se bele fo retorno se bele fo hatama receita ba cofre estado di bele dudu na fating ita nia desenvolvimento nacional deve Macalau e ita nia iha Railara. Protege ailaran la OSDEIT hanesang obrigação ambiental nian ida, mas bene hanesang necessidade ida ba ita nia sobrevivência, ita nia economia, ita nia futuro, lihusi serviço a mútuo, ita bele combate a reflorestação, promove a utilização rural sustentável, no assegura ita nia ailaran sira, continua fornece aihan, B, meio substância ba geração sira tu irmãe.